Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex, Círculo, Feltros Santa Fé, Singer, Tecbond, Mega Artesanal, African Artesanato. Começando o seu, o meu, o nosso Ateliê TV, mais uma semana com muita alegria, com muito artesanato. E é o seguinte, hein? A Priscila vai trazer todos os detalhes do Amigurumi Pelúcia, hein? Que sucesso! E hoje ela vai trazer essa faixa make para vocês se maquiarem, maravilhosa. Trouxe muitas sugestões junto com esse produto novo que é o Amigurumi Pelúcia. Você vai poder criar peças maravilhosas. E quando a gente fala em criar peças maravilhosas, a gente lembra de quem? Da vovó Renata Silva. Ela falou assim, doutor, eu não sou a Renata Silva, eu sou a vovó Renata Silva. Eu falei, tá bom, vovó. E ela vai ensinar uma linda peça para vocês que estão chegando aqui. Olha que sugestão bacana, é uma abóbora em tecido. Como sempre, a Renata Silva trouxe muitas sugestões para deixar o nosso cenário ainda colorido, ainda mais lindo. Mas antes de mais nada, eu recebo aqui a Rita Mazotti para falar da Mega Artesanal, cada dia mais próxima, Rita. Ó, você falou de vovó, fiquei com inveja. Quero mandar um beijão pro meu netinho que faz aniversário hoje, mais novo. Parabéns! 2 aninhos, parabéns, Felipe! Como passa rápido, foi no começo da pandemia, né? Foi exatamente. Foi a nossa alegria nesses momentos tão difíceis, né? Mas vamos falar daquilo que todo mundo quer saber. Vamos falar da nossa mega artesanal, né? Dotan, chegando. E hoje eu queria dar um recado para as caravanas. Sim. O que acontece? Nós temos um prazo para enviar os ingressos pelo correio, porque aí a gente depende do correio. Claro. Então, esse prazo é até o dia 26, a próxima segunda-feira. Então, quem está com o grupo montado, por favor, não deixe de entrar em contato, passar o número de ingressos, para que a gente possa colocar no correio e vocês chegarem lá com tudo pronto, tá bom? Então, até o dia 26, a gente envia antecipadamente pelo correio os ingressos dos grupos. A Mega será do dia 26 a 29 de outubro, mas ela está comentando que até o dia 26 deste mês de setembro, você quer vir com uma caravana, com um grupo, tem que entrar em contato para poder receber os ingressos antecipadamente. E para todo o público em geral, todas as informações sobre a Mega Artesanal, que será do dia 26 até o dia 29 de outubro, estão no site da WR. Mas, Dotan, muita gente está assistindo o programa, às vezes pela primeira vez, não teve uma experiência de visitar a Mega Artesanal. A Mega Artesanal é a maior feira de arte e artesanato do mundo, com milhares de expositores, milhares de cursos na própria feira, venda de materiais. Então, é de tudo um pouco, só para a gente lembrar o pessoal que está chegando agora, porque lá tem venda de materiais, tem cursos. Tem venda, tem curso, tem exposições, tem demonstrações, tem o encontro, que na verdade vai ser o reencontro, é né? Verdade. Gente, 3 anos e meio sem Mega. Dá para falar em saudade, Dotan? É muita. É. Agora, para saber tudo, muita gente perguntando dos cursos. Quem dão os cursos na Mega são os expositores nos seus próprios stands. E a inscrição é feita na hora, por ordem de chegada. Alguns cursos que são vendidos, a gente está divulgando conforme o expositor vai nos passando a sua programação. A Nós grade. Dependemos deles. Então, recebemos a grade, já colocamos no nosso site. Vão acompanhando lá e também as redes sociais. Você já se inscreveu? Nós temos um Instagram especial, @megaartesanaloficial. Ali você fica sabendo de tudo, além do site wrsaopaulo.com.br. O evento será no Centro Imigrantes, São Paulo Expo, agora chamado, né? Antigo Imigrantes, que todo mundo visitou as últimas feiras da Mega Artesanal. Fica próximo ao metrô Jabaquara e a WR disponibiliza gratuitamente vans para levar vocês na ida e na volta. Outro detalhe importante, o horário será 1 hora mais cedo, das 10 da manhã
até as 19 horas, somente no sábado, das 10 até as 18 horas. Todos esses detalhes, informações, e onde comprar o ingresso, os Sim. horários e tudo mais, vocês têm sempre no site WR São Paulo, assim como no The Extra, com vocês sempre Sim. postando novidades, né? Sempre postando. E lembrando também que nós já estamos vendendo há meses, né, os ingressos antecipados pela internet, também os ingressos individuais, que você escolhe o dia que quer visitar a feira e já pode comprar. Entra lá, nós temos um parceiro, a Wall Ticket, onde você emite o seu bilhete para a feira. A gente não vê a hora. E falando em ingresso, a Rita falou, doutor, quer fazer um sorteio? Eu falei, o quê? Vou fazer o primeiro sorteio da história no meu The Instagram. É o Novinho. Seguinte, a Rita liberou 5 pares de ingresso, sim, são 10 ingressos, 5 pares de ingressos para eu sortear no meu The Instagram. Então você claro. Tem que ir lá me seguir no arroba Dotamaio. Inclusive, alguns minutos atrás eu fiz um vídeo com a Rita aqui falando de tudo que ia acontecer aqui da Mega Artesanal, que a gente não vê a hora de poder estar. Arroba Dotan Maio, recorde de seguidores no meu The Instagram. Sigam o Dotan e siga arroba Mega Artesanal Oficial. E a gente vai, assim que der, quantos números? Quantas pessoas seguindo pra gente não sortear? Não sei, nem sei. É muita gente seguindo. É isso aí. A gente fica emocionado. É, vamos colocar a peça da Pri pra mostrar pra vocês mais sugestões de pelúcia. E não se preocupe que a Rita vai voltar ao longo dos próximos dias, das próximas semanas, para trazer todos os detalhes dessa que é a maior feira de arte e artesanato do mundo. Tenho certeza, Priscila, que também está ansiosa para a Mega, assim como eu, né? Nossa, bom dia. Muito bom dia. Bom dia, pessoal de casa, tudo bom? Prazer estar aqui de novo. Vamos para a Mega esse ano, né? Ansiosos. Vamos, com certeza, estaremos lá. Me fala uma coisa, Pri. Esse pelúcia aqui, esse amigurumi aqui, veio para facilitar e trazer para o pessoal esse toque especial, né? Esse toque especial, ele é aveludado, não é só para fazer amigurumi, então como vocês viram aí, eu fiz faixinha de cabelo, fiz também esses elastiquinhos aqui, ó, scrunchies, que a gente fala que é para colocar, amarrar no cabelo, Sim. meio anos 80, 90... que tá voltando com tudo, então tá muito legal trabalhar com esse fio para diversos tipos de trabalho, né? Ele é bem versátil. Já vou falar da variedade de cores, mas eu vi que você trouxe diversas peças com amigurumi pelúcia, trouxe. Tá? Já vou mostrar para vocês como é que a gente começa, então. Então, essa faixinha, gente, ela é bem simples, então quem é iniciante aí vai conseguir confeccionar. Eu vou usar aqui a agulha número 4, mas de acordo com o ponto da pessoa, ela pode usar o tamanho que ela acha melhor, tá? A largura também a pessoa escolhe, ela pode decidir ali a largura que ela quer da faixa. No meu caso aqui, foram 10 centímetros de faixa. Então, eu fiz, para esses 10 centímetros, 19 correntinhas, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, rapidinho, 17, 18. O jeito 18. De trabalhar é igual ao amigurumi tradicional? Igual tá. O amigurumi tradicional. O que muda um pouquinho é a questão da visualização, né? Porque a gente não consegue, por conta do efeito, ver ali com muita definição o ponto. Perfeito. Mas, gente, é questão de costume mesmo, sabe? É só trabalhar que você acostuma e você vê, ó, facinho, tá? E aí seguimos então, ó. A partir da segunda correntinha da base, eu vou começar uma carreira de ponto baixo, gente. Apenas isso. Para quem já sabe trabalhar o crochê, a gente pode trabalhar sempre aqui no ponto canelado, tá? Ó, então a primeira carreirinha nós vamos fazer em ponto baixo. Isso, ponto baixo. E aí, isso aqui é bem simples, para quem já é crocheteira e já trabalha. É uma peça feita toda em ponto canelado, tá bom? A agulha, gente, vai aquela que é melhor com a sua tensão de ponto mesmo. Então, aqui pode usar 4 ou a 5 milímetros para fazer essa peça aqui. Para você que está chegando agora, estamos aqui junto com a própria, ó, Priscila, trazendo os detalhes do amigurumi pelúcia, que é mais uma novidade aí, com esse toque aveludado que a pelúcia traz.
Traz mesmo, dá para fazer não só amigurumi, como outras peças também. Também acabamento, né, em outras peças. Que dá um efeito bem legal mesmo, tá? Esse toque aveludado aqui para fazer diversas peças, até de decoração também, gente. Aí a próxima carreira, eu vou subir uma correntinha, vou virar o trabalho. E aí, ó, inclinando o trabalho, a partir aqui da corrente, nós vamos trabalhar sempre na laçada de trás, tá? Pegando sempre na laçadinha de trás. Ó. Laçada de trás, fazendo ponto baixo. Isso a gente segue até o final da carreira. Então, é um ponto bem facinho, onde a gente vai trabalhar a repetição. E aí, o comprimento, então, né? Porque agora que a gente aprendeu o ponto que trabalha na peça, nós vamos fazer o comprimento. O comprimento do Dotan pode ser feito tirando a medida da circunferência da cabeça, menos 10 centímetros, porque esse ponto canelado, ele estica. Então, não precisa fazer a circunferência total. E se aí alguém quiser deixar mais estruturadinha a faixa, pode, inclusive, fazer uso do Lastex também, que deixa a faixa bem firminha na cabeça. Ó. E aí, gente, basta seguir aí o comprimento, tá bom? Eu vou fazer só mais uma carreirinha para pegar aqui a laçadinha, para vocês verem como é que ótimo. Faz. Ótimo. Enquanto isso, vamos colocar o nosso The Instagram da Ateliê TV. Quero saber de onde estão acompanhando. Desejar para vocês uma semana incrível, maravilhosa. De que lugar do Brasil estão assistindo. Quem quiser mandar beijos para Priscila, para Rita da WR e para a própria vovó Renata Silva, fiquem à vontade. O que a gente sempre gosta de saber, né, Pris? Estão vendo de São Paulo, turma do litoral, pessoal do interior ou de outros estados do nosso Brasil, mande a sua mensagem aí se tiverem dúvidas e quiserem aproveitar e mandarem beijos para os professores. A Cássia já está mandando um beijo para você. Beijo, eu obrigada. Adoro a Priscila. Essa Renata também explica muito bem. De Mogi das Cruzes está mandando um beijo. Ah, a Penha também. Deve ser sua vizinha, hein? Beijo, beijo, Mogi das Cruzes. Frio pra caramba aí, gente do céu. Nossa. A Geni mandando beijo de Guarulhos. A Sandra de Santo André, desejando uma ótima semana. A Rosa, como sempre, acompanhando de Osasco. A Gilca também. Um beijo, Gilca. Muito legal todo mundo participando aí através do nosso The Instagram da Ateliê TV. Participa ao vivo, né? Muito bom. E aí, gente, então é só seguir o comprimento agora, tá? A repetição é a mesma. Como eu falei, 10 centímetros a menos da circunferência da cabeça. Então, se tem 54, faz ali 44 centímetros, tá? E aí, nós vamos fazer o quê? A costura agora dessa peça, que tem um macetezinho aqui bem legal, bem bacana. Então, vamos pegar aqui, ó, o último ponto. Eu vou fazer apenas uma correntinha só, para iniciar a costura na agulha de tapeceiro mesmo, tá bom? Aí, ó, eu vou posicionar aqui a peça no centro dela. Ela tem direito? Não, não tem lado direito nem esquerdo, tá? O que eu vou fazer é isso aqui, gente, ó. Tô com a peça dobrada ao meio. Uma ponta vai vir no centro da outra aqui, ó, tá? Então, tem aqui a última carreira, a gente vai pegar a última do outro lado e centralizar, tá? Vou pegar essa ponta aqui, vou trazer pra cá, quase fazendo um sanduíche, ó. E aí sobrou, envolveu, ó. Então, de um lado eu trago pra cá e esse outro eu vou trazer para cá. Desse jeitinho aqui. E aí nós vamos pegar aqui a agulha de tapeceiro e vamos iniciar a costura. Pegando, passando por todos, ó, tá? Então, se tem três lados a faixinha aqui, nós vamos passar pelas três. Quando tiver, né, o quatro aqui, a gente vai passar pelo quatro, por quatro. Costura simples mesmo, tá? Depois, quem quiser pode reforçar a costura vindo por cima da peça, que também deixa um acabamento melhor. E vai fazendo, ó, até o final. E a gente já costura tudo, ó. De um lado pro outro. A Nara de Santos pergunta se pode fazer também cachecol com essa lã. Pode. Com amigurumi pelúcia. Que outras peças também você já criou com amigurumi pelúcia
Muita gente aqui mandando beijos, mensagens, né? Tem o pessoal até de Pernambuco, a Cris também acompanhando. Marina de Uberlândia também. O pessoal está perguntando se dá para trabalhar com peças diferentes, como o próprio cachecol. Dá para fazer cachecol, gorro, dá para fazer. Luva o pessoal também fez bastante. Dá para fazer porta-copos, usar na decoração, no vestuário. Gorro vai ficar super fofo, né? Gorro fica. Ó, aqui embaixo tem um que tá com o veludo molhado, né? Porque são bem parecidos. Então dá para fazer também. Alguma pergunta, vovó Renata Silva? Já tá pensando fazer o gorro pro Gael, pro netinho? Tem alguma dúvida de como trabalhar com o amigurumi pelúcia? Mantinha. Eu faço amigurumi. Ó. Oh. Fazendo umas baleias lá pra ele. Aí mas com adorar. Pelúcia eu não fiz ainda. Ó, fazer uma mantinha fica show, mantinha, hein? Mantinha, fácil, né? Pega o tamanho, né? Ó, e bem quentinha, né? Fica bem quentinha, bem fofinha, viu? Aí aqui, gente, depois que a gente faz a costura, ó, ele fica assim. Tá vendo? Vou só cortar o fio pra mostrar. Vocês façam aí o arremate bonitinho, o acabamento legal. E aí a peça, ela está assim, ó. Tá? O que, que a gente faz agora? Desvira a peça e o detalhe dela, olha aqui, ó. Prontinho aqui em cima no detalhe, ó. Ela dá um acabamento legal aqui, perfeito, forma um turbante, né? E aí é só colocar. Caso a pessoa queira, como eu falei, ela pode pegar, passar lastex aqui no centro, ó, e pega o lastex na cor. Põe no cabelo pro pessoal entender o que, que ela tá falando de faixa, ó, make, né? Que o pessoal às vezes não conhece, ó. É. Ó, esse aqui, a gente põe... Vou ficar lindo agora, tá? Mas tudo bem, tá ótimo, ó. Coloca aqui. Ó. Skincare, diz aqui a Bel. Eu não conheço, Bel. Você me desculpa, Bel. Não faz a minha, mas pra fazer o skincare, pra tirar a maquiagem ou pra se maquiar também. Pra se maquiar também. Aí se a pessoa pega com um novelinho, eu fiz essa faixinha, fiz uma scrunch que já amarra o cabelo também já junto, né? Vem, já amarra o cabelo. E ainda sobrou no velo. Rende bem. Fiz duas peças, sobrou. Então, quem quiser vender, por exemplo, tem que ajeitar, né? Lucrativa também. Vamos colocar o The Instagram da nossa querida Pri. E aí, Pri, você tá com as aulas? Como é que tá aí no seu The Instagram? Cursos? Dá tempo de vender peça pronta ou mais as aulas mesmo? É mais as aulas mesmo. É mais as aulas que eu tenho feito, as aulas no YouTube, bastante live pela Círculo. Vou estar na Mega. Oba! Tá. Priscila, com dois L's, ponto crochê. Isso. Para você poder conhecer um pouco mais o trabalho da Priscila. Não esquecendo, né, que ela está trazendo para vocês mais uma novidade. Por isso que vocês estão vendo peças diferentes. Quem puder, vai lá prestigiar o trabalho dela. E vou mostrar o site da Círculo, que tem para vocês milhares de receitas e gráficos gratuitamente. Você que está acompanhando o nosso programa, não esqueça de visitar o site da Círculo, não esqueça de conhecer um pouquinho mais do produto. Hoje a gente vai falar do amigurumi pelúcia, que é um produto incrível, maravilhoso. Foi um lançamento aí que a própria Círculo trouxe, que fez muito sucesso. São 34 cores perfeitas, maravilhosas para você poder trabalhar, tanto no crochê como no tricô. Ela é super fofa, então você vai encontrar nas lojas de todo o Brasil. Não esqueça de visitar o site circulo.com.br para conhecer um pouquinho mais de toda essa variedade de materiais que a Círculo traz com muito, mas muito carinho para todos vocês que acompanham o nosso programa. Agradecendo demais a Priscila aqui, que trouxe o passo a passo do amigurumi pelúcia. Vamos falar da Rede Lise? Porque você que ainda não conhece os produtos da Rede Lise, ao comprar pelo WhatsApp, você terá 20% de desconto na hora. Então você que está acompanhando o nosso programa, visitem o site da Rede Lise, mas a minha sugestão é vocês aí aproveitarem. Olha o podcast que eu estive lá com eles, eles estão fazendo podcast toda semana. É muito legal você conhecer um pouquinho mais da história dos produtos da Rede Lise. Tem aí incrementado muito o mercado de artesanato e principalmente o mercado de decoração. E onde que eu encontro os produtos, doutor? Você encontra em diversas lojas e também através do site. É legal a gente falar um pouco do site, porque no site da Rede Lise tem mais de 700 vídeos mostrando como você pode aí criar pulseiras, colares, mesas, criar objetos de decoração
com a resina, tem resina epóxi, tem resina cristal. São inúmeros os produtos, além de materiais para você trabalhar com borracha de silicone, pigmentos e muito know-how. O legal é que você que for para o QR Code, que é este quadradinho, vai poder adquirir os produtos com 20% de desconto lá no site redilize.com.br, mas o desconto é só pelo WhatsApp. Então abre a câmera do seu celular ou anote esse telefone. Você poderá adquirir os produtos da Redilize pelo WhatsApp. Isso é muito legal e traz para vocês 20% de desconto. A gente fica olhando os produtos. Eu estou encantado pela variedade de materiais e essa mesa do nosso cenário, que eu sempre mostro, né? O pessoal da Redilize liberou aqui, deram uma nova cara para nossa mesa, que vou falar para vocês, hein? Está um espetáculo. Faço questão de sempre mostrar. Então você que está procurando aí pelos produtos da Redilize, tá aí o nosso WhatsApp para vocês aproveitarem. Vovó Renata Silva. Oi. Qual é a intenção dessa abóbora toda fofa? Nós vamos fazer aquela menorzinha, ali, menor, com um formato, né? Diferente, tá vendo? Então, ela pode ser um peso de porta, eu uso mais como decorativo. Linda, né? Dá pra deixar na mesa, dá pra deixar num cantinho em casa. Usamos no mêsversário do Gael, quando foi... Todo mês ele tem uma novidade, vovó? Faz um teminha pra tirar a foto, pra depois a gente acompanhar. Coisa de mãe babona, né? Mãe dele, não eu. Eu lembro. Mas a gente vai montando tudo. É muito bom. E vai fazendo. Aí um mês que foi da festa junina, a gente usou ela na mesa. Então dá pra usar onde quiser. Você sabe que olhando a peça aqui, eu tô lembrando que foi a febre, né? As maçãs. As frutas menores, lembra disso? Estamos falando de 8, 10 anos atrás. Foi quando logo que eu comecei. Essas maçãs, tipo, de quando eu comecei a costurar. A abóbora também não é de agora, não. É bem antiga. Pode ver que ela tá até meia sujinha aí. Fácil de fazer, Renata? Muito fácil de fazer, gostosa de fazer. E aí a gente vai mostrar o kit de agulha e a pistola de cola quente, que também é da Lamax, não só as tesouras, né? Então bora pra vovó. Estão falando aqui vovó. Vovó. Agora já acostumei. Pensa na hora que ele fala vovó e doida. Ó, a gente vai deixar os moldes lá. Aí o cabinho dela é só costurar e desvirar, encher, fechar igual fuxico. Ele vai ficar assim. Para as folhas... Foi a única coisa que a gente usou manta. Então são dois tecidos, direito com direito. E a manta, fiz uma abertura aqui atrás, desse lado. Fiz uma abertura aqui atrás e desvirei. Para dar o aspecto de folha, assim, mais retorcidinha, eu passei uma costura aqui, ó. Então, fiz um pesponto e puxei para ele franzir, ó. Para ficar com essa carinha mais country, assim, duas vezes na folha. Para fazer a abóbora, a gente cortou 6 vezes esse molde aqui, tá? Então eu cortei 6 vezes e aí a gente vai costurar sempre direito com direito. Aqui eu já trouxe adiantado pra gente conseguir terminar. Então, ó, direito com direito, aí eu venho aqui, ó, na ponta, coloco um alfinete. Lembrando que se for o alfinete de patchwork e ele tiver colocado retinho, a gente pode costurar com ele ali na máquina, que não vai ter problema, mas ele precisa estar bem retinho. A mesma coisa seria para as outras peças, mudando os tamanhos? Isso. Essa daqui, ela tem um formato diferente, mais alto. E aí, depois, quando a gente passar para cá, a gente vê muita abóbora assim, ó. E o formato, pode ver que é, o dela mesmo tá diferente, porque tem uma linha ali que a gente passa para segurar. Então, aqui, depois, ela não tá pronta. Ainda tem que passar uma linha para dar o formato. Ó. Vou vir para a máquina. Muito retrocesso no começo. Aí é tecido de algodão, né? Só tricoline, pra lembrar, isso. Tricoline e algodão. Quem não costura a máquina pode fazer de feltro. Mas aqui é o tricoline, ó. O retrocesso é muito importante no começo e no final, porque a gente vai encher. Então, se não tiver feito o retrocesso, ela vai descosturar. Ó, tô passando... Tá vendo? O alfinete tá retinho, não tem problema. Eu passo por cima dele e aí, de novo, o retrocesso. Não deu nem tempo do pessoal mandar mensagem. A Bel tá me falando no ponto aqui que amou a sua unha Candy Color. Ai, muito obrigada, Bel. Tá uma cor linda. Não conta pro chefe que é verde, Bel. Fica quieto. Não é verde, isso aí é um Tiffany. Não... É um meio que um azul, não é meio verde. Meio cai, meio lá. Pronto.
Beijo pra Milena, que fez minha unha. Meu Deus, essa Renata, vou dizer pra vocês, hein? Ó, aqui eu nem vou pôr o alfinete pra gente fechar rapidinho, eu já consegui mostrar pra vocês. Enquanto isso, pode colocar o nosso de Instagram, porque o pessoal tá mandando beijos. E a Cris falou exatamente isso. Adorei as unhas da Renata. Gente, o pessoal tá falando mais das unhas que da peça, hein, vovó? Pode parar. A Neide também ama o seu programa. Quero conhecer a vovó Renata Silva na Mega, diz fácil. A Neide. Na quarta e no sábado eu vou estar no estande da Lamax, o dia inteiro. Ela vai estar no nosso estande também. Também, na TV. Não falou os horários, mas ela vai estar lá. A gente tem que trazer ela, viu? Ó, quando encher, costurar ela vai ficar assim e fica mesmo com esse furinho aqui embaixo, ó, que depois a gente dá o acabamento. Aí eu usei a fibra siliconada ou plumante, né, em cada lugar eles chamam de um jeito, ó, que é esse aqui, pra encher. Enchi e ficou assim, ó. Tá vendo que ela já tá quase no formato, mas ela não tem... Se quisesse o peso de porta, agora colocava areia. Então, quando é peso de porta, o que eu faço? Eu ponho um pouco de plumante, aí sabe qual areia que eu gosto de usar? De gato. Eu acho que ela pesa bem e não estraga dentro de um saquinho e põe dentro. Ou pode ser areia de aquário também, que é baratinho, né? Vende nessas lojinhas. Pelo peso, reforça embaixo, não precisa. Não, porque não. Aqui depois a gente vai pôr um reforcinho de feltro. Esse fundo aí de feltro aí que vai dar peso. O acabamento. Tá. Então, eu fiz aqui, aí eu tô usando aqui uma linha de nylon. Acho que é legal também a ideia do peso de porta, gostei. É. Aí, ó, eu vou fechar aqui como se fosse um fuxicão, ó. Pegando dentro e fora. Ó, pego dentro e fora. Não vai aparecer essa parte, ela vai ficar bem... escondida, então não precisa fazer um pontinho muito pequeno, não. E aí, na hora que for por aqui, põe uma linha bem grande, porque a gente vai usar essa linha para dar o formato dela. Então eu venho, dou uma puxadinha, já encaixo aqui, ó. Eu gosto de sempre pôr um pouquinho de cola quente nessa hora para ele ajudar a reforçar, reforçar ali, ó. Então, ó. Seguro, eu vou tentar pegar aqui, aí eu pego, ó, no galinho e no corpo da abóbora aqui, ó, tá vendo? Ó, eu pego aqui e aqui, porque daí eu vou saber que ele vai ficar bem firme. Pode fazer menorzinha também, sim. Vocês preferirem o maior, aí vai... Vai de gosto, né? Vai de importante gosto. É você fazer. Isso. Ó, aí eu não vou tirar essa linha daqui. Por quê? Agora nós vamos fazer as marcações, que ela vai vir aqui, ó. Ah, é a linha do fechamento que faz que a marcação? É, tá vendo, ó? Então eu pego aqui e pego desse lado aqui, ó. Já uma linha 10 é boa de pipa, né? Aquela mais... É, a linha de pipa às vezes estoura aqui. Essa daqui é uma linha de nylon. Mais forte que a de pipa. É. E tá encerada não dá. A encerada dá também. Mas aí outra agulha. É. Tá. Ó, tá vendo? Eu vou pegando e vou passando. É porque a encerada é aquela agulha maiorzona. É. Ó. Puxar aqui. Aqui não vai dar pra finalizar, que essa minha linha foi curta. Mas eu vou finalizar aqui embaixo, ó. E depois a gente vai fazer todos os enfeites e aí fica... Deixa peça vendável também, né? É. Legal porque é uma peça... Eu comecei a fazer porque, assim, eu fiz pra mim e aí todo mundo que passava no ateliê olhava e queria minhas abóboras. Falava, não, a minha não. Mas aí eu comecei a fazer. É que pode decorar uma cozinha, de repente... Sim. Até mesmo um lavabo, né? Você põe um perfuminho nele, põe no chão. Copa também, fica muito legal. Uma chácara, um sítio. Ó, peguei aqui. Não precisa se preocupar em deixar um bom acabamento aqui, porque depois vai vir, tá vendo? Ó? Então ele vai fazendo. Acho que dá tempo até de fazer mais aqui, não dá, doutor? Enquanto você vai fazendo mais, eu vou mostrar os produtos da Lamax. Até porque a Lamax
para a alegria da Renata Silva, tem uma linha completa de produtos para artesanato, principalmente você que trabalha com costura criativa, o pessoal que ama o patchwork, base de corte e régua, cortadores, você que ainda não conhece os produtos da Lamax, é um pouquinho dos produtos que vocês estão vendo aí, mas aonde que eu encontro, doutor? Nas lojas de todo o Brasil. Tem os cortadores, tem as tesouras também, tem esse kit de botões que é muito legal. E a própria Renata vai mostrar na prática o kit de agulhas para bonecas. É mais um dos produtos que a Lamax traz para o mercado de artesanato. Principalmente vocês que amam trabalhar com costura criativa, patchwork em geral. Acessem o site, eles também estão no The Instagram e no Facebook, sempre com muitas novidades, tá? E o legal é que a própria a Renata, a vovó Renata comentou, que eles estarão na Mega, né? Então vale a pena você que for na Mega ir lá no stand da Lamax. Solta as palmas aí que a Lamax está dando um show de criatividade e trazendo produtos que auxiliam demais vocês, amantes do artesanato. Olha o que tem de mensagem chegando para você. Opa, opa. No nosso The Instagram. Não esqueçam de falar de onde estão acompanhando. Como é o caso da Fabiana, assistindo de Conselheiro Lafayette. Amo costurar, dando bom dia. A Estela também, a Neide, a Jéssica. Não esqueçam de falar de onde estão acompanhando. E a Márcia Guiducci, como sempre, dando uma feliz semana. A Damares falou que faz também a maçã. Ela gostou da ideia da abóbora, mas falou que a maçã também é muito legal. E tá mandando beijos pra vovó Renata. Vocês preferem a maçã ou a abóbora? Acho que as Pega ela pequenininha, né? Pra pôr ela aqui em cima, doutor. Deixa eu pegar. Miudinha. Miudinha? Ela tá grande também. É que perto da outra. Essa aqui tá pesadinha, hein? É, essa tá com areia dentro. Ah, olha vendo? Aí. Vê que ela tá até meio sujinha, porque essa é de lá do ateliê mesmo. E aí a gente vai fazer essa parte aqui, ó. Eu peguei aqui um arame, só que esse aqui é aquele que é branquinho, coberto, tá vendo? Você pode encapar com tecido ou não. E aí, ó, pega um palitinho, um pincel e enrola ele aqui, ó, pra dar esse formato. Tá vendo? Porque quando a gente vê lá na abóbora, ela tem essas coisinhas assim saindo dela, ó. E aí a gente já aproveita para fazer, ó, e ficar para dar aí um esse charme. É, ó, enrolei. Como é que esse arame a gente encontra ele? É um arame, eu compro em loja de artesanato, assim, tem o galvanizado e tem esse que é coberto. Geralmente o pessoal usa esse para fazer flor. E aí ele é molinho, tá vendo? A gente corta com a tesoura mesmo. Então deu o charminho, a gente vai começar Ela a esconder. Vai encapar ele. Ó, que interessante, né? Tá vendo? Pra dar outro charminho aqui na abóbora. E aí, pode até já pôr aqui um pinguinho de cola quente pra ele segurar. E vamos colocar aqui já as folhas, tá vendo? Aí a folha eu fiz aquele pesponto e deixei pra elas ficarem assim. Não ficar chapada reta, tá vendo? Ó, dá pra pôr assim também, mas eu preferi fazer mais um charminho e deixar ela aqui toda... Aí cola quente é o ideal. Eu gosto da cola quente, eu acho que é mais rápido, dá pra usar outra cola. Mas a cola quente você já pôs, já grudou e já tá prontinha, ó. Ganha tempo também, né? É, eu acho que é mais rápido. Colocou aqui e aí eu posso pegar aqui, ali eu usei palha. E aqui eu vou usar esse cordão de juta, ó. Então eu pego, eu gosto de fazer o laço com várias voltas. Deixa eu ver, aqui tem 1,5 metros. Ó. Corto aqui a ponta. E aí a gente passa aqui por baixo. Vamos passar esse por cima. O legal é o pessoal trabalhar com essas peças decorativas. Uhum. Eu venho falando muito isso. É, que você pode cobrar um valor a mais. Sim. No artesanato. É uma peça diferenciada. Você que vende também o seu artesanato, Renato, legal você comentar isso aí de peças
Para decorar a casa, lavabo, copa, cozinha, não importa. Sim. Acho que dá igual... para cobrar um valor agregado maior, dá, né? Igual aqui. A gente pode fazer, igual fiz abóbora, dá para fazer um pano de prato, dá para fazer um conjunto para cozinha, um trilho, jogo americano, muitas coisas. Então você vai agregando. Eu sempre, o dia que eu bati o olho nas abóboras, eu gostei. E aí eu tinha no ateliê como enfeite, todo mundo queria levar minhas abóboras embora. Eu falei, não, a minha não. Aí o pessoal falou, não, você faz outra, você faz outra para você. Eu nunca faço, gente. Tudo que eu vendo meu, depois eu não faço outra. Não consegue. Não, então eu falo, não, a minha eu não vendo, eu faço outra. Aí eu, uma época eu tinha até pronta lá no ateliê, e aí sempre vendia, porque o pessoal gosta, são coisas diferentes, né? Exclusiva, né? O pessoal gosta bastante. E aí você pode ir enfeitando como você quiser. Aqui eu usei a palha, tá vendo, ó? E aí fiz também um lacinho de tecido. E aí é só uma tira, pode rasgar o tecido e colocar. Esse é bem tranquilo. Esse aqui você revestiu? Esse eu revesti. Esse arame aqui tá revestido, ó. E como é que eu revisto? Acabo revestindo ele? Você corta uma tira e vamos supor, se você quer um cordão de um arame de 1 metro, a gente vai cortar uma tira de 2 metros, fininha, por 4. E aí a gente usa o desvirador, desvira ele inteiro e enche. Ah, e depois como se ele fosse fica encher. Assim. Fica assim. E aí você consegue ir arrumando, tá vendo? Ó, deixando ela mais enroladinha. Ó, mais aberto. Tá vendo? Aqui até saiu um pedacinho, ó. Era aquele galvanizado vermelho, ó. Ah, ele tá aparecendo um pouquinho. Quase isso. Nada, mas tá. Ô, vovó. Conta. Eu, antes da gente mostrar as outras peças, eu quero convidar todo mundo que tá acompanhando o nosso programa para ir para onde você acha, Renata Silva? Eu acho que tem dois lugares, que eu tô ansiosíssima para ir. É mais perto ou mais longe? É a Água de Lindóia. É a Água de Lindóia. Você tá falando da Mega? É a Mega também. A Mega é primeiro. Depois da Mega, a gente vai para Água de Lindóia. É meu primeiro festival de Água de Lindóia. Verdade. Esperei 2 anos por ele aí, ó. Nossa. Eu esperei também, viu? Juntos, esperamos. Olha o sorriso das pessoas que participam das nossas viagens. Isso é uma característica de todas. Essas daí vieram, a Célia e as meninas que vieram do Rio Grande do Norte, vieram de Natal. Muita gente vindo do Brasil inteiro participar das nossas viagens. E esse festival, vocês terão 25 aulas. Olha aí, ó, Célia Bonomi, a Cláudia Maria, tem a própria professora Renata Silva. Mas, doutor, esses professores dão aula do quê? Tem aula de costura, tem aula de pintura em tecido, tem aula de patchwork, assim como tem aula de crochê. Tem de tudo um pouco. É uma grande variedade de aulas, de técnicas, com professores escolhidos a dedo para estarem comigo e com vocês lá no Hotel Majestic, do dia 23 até o dia 27 de novembro. Nós temos aí 2 meses até o festival, mas graças a Deus as inscrições estão muito rápido. E você, que ainda não entrou em contato, ainda pode garantir uma vaga, onde você vai passar 5 dias de muito aprendizado, de muita alegria, vai conhecer novas pessoas e vai se sentir feliz. Eu quero colocar depoimento das nossas clientes para fazer com que você fique ainda com mais vontade ainda de vir participar das nossas viagens. Não deixe para depois e garanta hoje mesmo, nessa segunda-feira, uma vaga para ir viajar conosco. E é maravilhoso, porque são professoras maravilhosas, a gente faz muita amizade. É uma coisa, assim, sensacional mesmo. A organização é maravilhosa, tudo nota 10. Isso eu divulgo para todo mundo, porque vale muito a pena a organização. E as meninas todas, todos eles atenciosos, é uma família, é verdade, né? É uma família, o Dotan é uma família, a gente sente família deles. O pessoal vem porque vai ser muito bom para a sua vida, sabe, para a sua distração, aprendizagem. Você vai conhecer muita gente e do início ao fim você vai se divertir muito. Isso é realmente o grande diferencial do Ateliê na TV.
Olha aí a Simone e as meninas falando que o mais importante é que você vai participar de uma viagem, onde você vai fazer muito artesanato, vai conhecer novas pessoas e vai ser feliz. Essa edição é a 11ª edição do Festival de Curso de Água de Lindóia. E eu vou chamar uma cliente, que é a dona Raimunda, que veio lá do Maranhão. E você que está aqui em São Paulo está esperando o quê, hein? Meu nome é Raimunda Pereira dos Santos, vim de São Luís do Maranhão. Quantas vezes puder, a pessoa deve vir, porque isso aqui é uma maravilha. Para mim, é um segundo paraíso. Ah, com muito abraço, lembranças boas. Foi assim como se a gente tivesse renascido. Cada dia, cada festival tem uma novidade diferente e um aprendizado maior. Enfim, é uma maravilha. Eu falaria que o ateliê é uma felicidade para quem participa. Minhas queridas artesãs, mesmo que não moram em São Paulo, moram distante que nem eu, no Maranhão, ou em qualquer outra parte do Brasil, se vocês tiverem a oportunidade, façam parte desse projeto do ateliê da TV, que eles fazem esses cursos que nos ensina muito e nos proporciona grandes conhecimentos e muita alegria e muito amor. Venham e serão beneficiadas e receberão também muito amor. Ah, dona Raimunda, esse foi o nosso festival de boneca e patchwork. A gente viu imagens do pessoal saindo com a peça pronta. E o Festival de Cursos de Águas de Lindóia será do dia 23 a 27 de novembro. E nós temos vagas ainda para você passar 5 dias inesquecíveis de muito aprendizado. Lá você fará 8 cursos com todo o material incluso. E o melhor, tem plantão hoje para que você tire todas as dúvidas e venha fazer parte da família Ateliê TV. Até mesmo você que está sozinha, não se preocupe, você fará novas amigas. Vai poder vir de qualquer parte do Brasil, porque os ônibus saem do aeroporto de Congonhas, Guarulhos, rodoviária do Tietê e Barra Funda. Você pode pegar um voo até um dos aeroportos ou um ônibus até uma das rodoviárias e iremos todos até Águas de Lindóia ou até o Majestic. Nesse mesmo telefone, você tem informações do Festival Só de Boneca, Festival Só de Patchwork, como também viagens pelo Brasil, sem cursos. Aí é pra gente passear, se divertir bastante. Tá aí o WhatsApp, tem plantão hoje. Vamos colocar o The Instagram da vovó Renata? Vovó Renata Silva, conta pra mim essa abóbora, as bonecas, você vende também ou mais os cursos lá no seu The Instagram? Também fazemos as peças prontas, a maioria é tudo por encomenda. E no próximo sábado tem o workshop do Trocador Maleta. Então, e vai ser aonde? Vai ser online. Online, né? Online. Então, aí, essa semana ainda dá para entrar no grupo, a gente vai colocar lá as instruções de corte e no sábado a gente vai costurar junto. Então, para quem está pedindo aula, aí é uma oportunidade, uma peça que vende muito. É no @ateliê Renata Silva. Tá. Ou lá no Instagram, na hora que entra no perfil, tem o link do WhatsApp. Só clicar lá, já cai direto no WhatsApp e a gente conversa. Da Renata Silva. É isso. Tinha que ser ateliê vovó Renata Vai ter Silva. Que mudar agora? Vamos ver se o Instagram deixa se mudar. Acho que não deixa. Deixa só Renata, né? Entendi, já tá famosa demais. E falando em The Instagram, quem seguir o Dotan lá no meu The Instagram vai concorrer a 5 pares de ingresso da Mega Artesanal. Ainda essa semana nós faremos o sorteio desses 5 pares de ingresso. Você quer ir para a Mega Artesanal? Sem pagar nada e levar uma amiga ainda? Olha que legal! 5 ganhadores lá no @dotanmaio, que é o meu próprio The Instagram. É isso mesmo, eu também tenho The Instagram. Você poderá ir na Mega Artesanal de graça, ainda vai levar uma amiga. Agradecer demais aqui a Priscila, a Renata, você pelo carinho, pela companhia, pela audiência. Fique com a programação da TV Gazeta e que vocês tenham uma semana abençoada, uma semana maravilhosa. A gente volta amanhã às 10h15 da manhã, trazendo muito artesanato, muita alegria. Que seja uma semana incrível para todos vocês. Manda beijo, Renata. Beijo, Priscila. Beijo. Tchau, pessoal. Obrigado.
Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex, Círculo, Feltros Santa Fé, Singer, Tecbond, Mega Artesanal, African Artesanato.